Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the banner. Legacies. Diario, por favor. Oi, bilhete normal, por favor, motorista. Muito obrigado. Olá. Com licença, um bilhete curta distância, por favor. Desavgaço, merda.
drop it. Tudo legal, né? Merda de motorista, vai se fuder. Eu vou cagar nas calças. Merda de motorista. Estou ficando com medo.
Epa! Que absurdo! Preciso de um bilhete diário. O bilhete motorista, por favor. Um
Acaba de ver a Gagnes Krauss. Melhor do que estão pegando com medo no cu. Thank you.
como vai? Preciso de um bilhete normal. Com licença, um bilhete normal, por favor. Muito obrigado. Thank you.
Brasil Motorista. Oi, tudo bem? Preciso de um bilhete de alta distância. Olá, preciso de um bilhete de curta distância. Preciso de um bilhete normal. Um bilhete normal, por favor. Fica. Atrasado, motorista. O motorista é sua tabela. Não. Bilhete normal. Obrigado.
Olá, tudo bem? Um bilhete diário, por favor. Olá, motora, beleza?